Vou me organizar aqui também. Já toca baixo, produz, faz make off, grava, faz café, o que mais? Sério? Ela tá tipo... Ela dá um zoom sozinha em mim. Deixa o cabelo crescer, ó. Vê se tá legal. Tá ficando bom? Já tá meio grande, ó. Já dá pra prender. Dá pra fazer rabinho já. Inclusive, Felipe, você é um cara que nunca viu de rabinho, né? Você não faz rabinho. Não faço rabinho. Eu não trabalho com rabinho. Não. Você põe no fast lá. Não, mas eu não preciso de fast, cara. Quer ver? É. Eu vou tocar um negócio e você fala, agora rápido. Agora, rápido. Agora, mais rápido. Só sem série fast. Agora já dá pra pensar em colocar um fast. Eu vou ter que pegar aqui, Felipe. Só base na corda, só fazer assim.
coisa. E aí, quer o click? Não. Então vai. Sabe quem inventou essa porra? Você. É. Legal, hã? Não é fácil. Você falou. Não, essa vai ser rapidinho. Putz, Felipe, você entrou nesse riff. Vamos ver. 0,0001 milissegundo. Ó. Tá vendo? Putz, ele tá fora do grid. Zero, 0,1 milissegundo. 3, tá caindo, cara. Cada vez tá piorando. Tá vendo, galera? É foda, não. Trabalhar com um amador. Na verdade, a minha intenção de gravar o fretless não era nem de fazer um monte de frase, era mais de ter um grave sem tanto ataque, entendeu? Fui rechaçado pela minha decisão, né? Mas sou firme e mantê-la aí. Eu acho que o começo, tipo Roger Waters, funcionou. Então, registrando, tá gravando? O Felipe gravou o Alma em 7 horas. Exatamente. E finalmente terminei. Finalmente não, né? Foi bem rápido até. Levei 7 horas para gravar as músicas. Começamos ontem à noite e terminamos hoje durante a tarde. Tô bem feliz com o som. Eu já gravei aqui no meu local muitas vezes, baixo, então a gente já meio que sabe os caminhos para chegar onde eu quero. Usei algumas novidades dessa vez, usei um compressor diferente, um dos outros prés aqui que o estúdio tinha. O som ficou bem bom, gravei com meus baixos Condor, né? E
É isso, agora a gente vai se concentrar em treinar as letras, os teclados. O Edu essa semana já começa a cantar, né, na semana que vem. E aí vai estar tudo pronto pra gente mandar mixar lá na Holanda, no estúdio Split Second Sound. E se tudo der certo, a gente vai lá acompanhar a mixagem. E aí, o resto é o resto. For the death and destroy. Isso aí. Pegou.